Olá torcedor, notícias atualizadas sobre o futebol português, você só encontra aqui. Al Nassr ameaça e Porto só tem Pep seguro até junho. Pep esteve no centro das atenções esta semana por uma série de razões, ele voltou a treinar com poucas restrições e esperava começar contra Casapia antes de passar por uma cirurgia no braço esquerdo. Mantê-lo afastado novamente, uma última vez, foi vinculado a relatórios no jornal espanhol Marca que Cristiano Ronaldo teria sugerido ao Al que contratasse o zagueiro. Os líderes árabes devem ter adorado a ideia. Com o capitão do Porto já na lista de alvos do clube de Rede, a chamada pretensão de Ronaldo, cuja amizade com Pep é bem conhecida, está no pano de fundo da seleção portuguesa desde os tempos do Sporting e do Real Madrid, o que se relaciona com a vontade do FC Porto de ter de continuar a contar-nos a Guerra central na próxima temporada. Assad fez saber ao defesa que não renovará o seu contrato no final desta temporada se não o quiser, mesmo sabendo que Pep completará 40 anos em fevereiro. E aí, torcedor dos Dragões, será que Pepe deixará a equipe? Se inscreva, ative o sininho de notificações para não ficar de fora das notícias atualizadas do futebol português. Obrigado.